chegamos na Austrália, papai. Que é da Arizão rodando. Deixa pra descansar quando eu tiver no caixão. Tá com medo de morrer, fica em casa, pô. Alguns dias atrás. Já vamos entrar no avião para poder embarcar. Vão ser mais de 12 horas, 13 horas. É um voo que a WSL alugou em particular, não é? Para estar levando todos os atletas para o mesmo lugar. Vamos que vamos. Deus nos abençoe. Vamos para cima. Marião, tá a brisa, é? Chegamos na Austrália, papai. Bora! Depois de 58 horas, a gente chega no hotel, a gente nem chegou nem no quarto ainda, né? Relaxa, tu tem muito tempo pra descansar, tá certo? São 15 dias e 12 horas. Se eu escutar umas porradas lá, eu batendo na parede. Contagem regressiva. Só 15 dias, mais nada. Depois nós estamos soltos. O Ítalo já foi pro outro quarto e já a gente se encontra. Valeu, galera. Ai, foi embaçado, viu, velho? É que eu me concentrei, mas foi embaçado ficar sozinho nesse peito. Vambora agora, papai. Agora tem que ganhar os campeonatos. Começou já o jogo. Pisa na rua aí, pisa na rua. A gente acabou saindo na correria do hotel, né? Tinha muita gente, muita prancha, os caras ficaram acelerando, não deu tempo de fazer quase nada, mas já estamos livres. É, agora que sensação boa essa, na real, porque eu fui no banheiro ali e o cara olhou pra mim, não precisa de máscara. Eu falei, cara, não precisa de máscara, que estranho. Vida normal agora. Então, galera, a gente chegou em Newcastle, né, finalmente, depois de alguns dias trancados. Agora a gente vai pra água, aproveitar o tempo que tem pra treinar. Gostaria de agradecer a todos vocês pelo suporte, tá, a galera da Ford. Tamo junto, vamos se divertir agora. Wild power, heartbeat, count to three, I stay.
Nossa, quase que eu não achei um, mano. Foi da miséria, meu irmão. Ave Maria. Já dei uma chutando, que é da área só rodando, mas, porra, uma fechadeira do c****, meu irmão. Tá pior que uma aberto. Aí eu tava filmando na chuva, homem. Pega a minha, pô. Minha é o Araprum, hein? É, Araprum. Pesada do Porto aí. Tá longe, viu? É mesmo, tá longe, mas tá longe, não vai aparecer, ficar quase igual. A Catiana aí é outros 500. Jamais vou chegar perto de Catiana. Ticket in your average, it's forever last. Thinking that you lit, we gon' turn you into ashes. Feel like Tennessee, this when the Titans get to clash. This is what you get when you mix destiny with passion. We need the top spot, nothing less than. Never been a quitter and I never need a yes man. You can't do nothing right, like you only got a left hand. I'm married to the game and the hustle is my best man. Blood, sweat and tears, the only ones on my guest list. Running every day and I'm never getting restless. Heard time was money, so I'm taking every second, every minute. I'ma get it, be a witness, I'm a menace. You apprentice to the game I'm spitting. Got them feeling every lyric, never sold my soul. But I gotta get a song, my spirit never sold my soul. Don't want the fame, I just want the riches. But I take a couple. Muita gente, nossa, é rabiado de novo. Foul on the beat, now they calling me flagrant. We're playing them in the week, now they calling my age. Don't even gotta say nothing. Drop the bag, cousin, know you mad. Cousin, like a touchdown in bad coverage. I be grinding for the times I never had none. So even when I have, I'm still grinding like I have none. Got it on my own too, like any man supposed to. Let it at the end, dog, I could never owe you. Never thought I'd make a meal off of Pro Tools. And they call me a rebel cause I like making my own rules. Show you how to stack that, show you how to get back. Go and check the facts, they gon' tell you that I did that. Hungry in the game like they see it where my ribs at. So I'ma need an ocean view wherever my crib at. Olha, negócio de estilo. É meu estilo pra ir pra academia. Já que as ondas ficaram flat, agora nós vamos pra academia. Tem que continuar treinando, né? Se as ondas estão flat, o cara não pode parar. Deixa pra descansar quando tiver no caixão. Oh, oh, oh. Guess who stepped on the scene? I got greatness all in my jeans. Ain't no way that I can slow down. I'm laced up, look how I shake the ground. Can't touch the crown, but you can kiss the ring. Close your eyes and see how I live the dream. I'm too smooth, MJ with the lean. Don't be fooled, I came through with the team. This is a... Deixa pra descansar quando tiver no caixão. Wake up in the morning, cut the TV on the scene, blind again. Put you in the coffin, slap you in your office, then leave with all of your pins. I ain't giving nothing bad, loyal to the pad. Pennies being dropped, money getting stacked. Snakes in the grass, too many rats. It's up and down, it's hard being black. Really, I be calling out my enemies. Never let a hater finish me. You know this ain't no charity. Only thing we giving out is energy. Riley got it covered, that's my brother. We hit you with lethal weapons. Danny Glover, recover and get the number from your mother tongue. Stuck to my bowl, dumb and dumber. Why you wanna get on my bad side? Why you wanna see me be the bad guy? Wanna see me do mad crime? Grind, get flatlined. I've been on since diapers. About to go DC sniper. Now I'm feeling really rowdy like I'm Roddy Piper. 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 Now I'm feeling really rowdy like I'm Roddy Piper. Tá muito ruim, velho. Pô, não tinha ninguém ali, brother. Quer se fazer sozinho, é? Claro. Tem medo, não? Tá com medo de morrer, fica em casa, pô. Flex! I'm killing it. Yeah, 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 you feeling it. Yeah, I had to put a drill in it. Just to let them know I'm still in it. MJ, in the flesh, I'm the GOAT. I'll never give up. Won't stop till I'm up. I will not stop. I will not stop. I can't be the win. I want it all. I'll never give up.
expectations. I ain't living to be complacent. I ain't living to be basic. I'm all about going up. And when they call, yeah, I'm showing up. And when they see me, yeah, they know what's up. You wanna win? Well, that's enough. I never